Bom dia, cambada. E aí, beleza? Um frio desgramado. Agora tá melhorando, ó. Solzão aparecendo aqui. Olha a garota como é que vem. Bracinho de fora. Corajosa. Corajosa, né? Aí eu vim aqui com a blusa aqui, porque, pô, frio da bexiga. Pra acordar hoje foi bravo. Né? Galerinha toda aqui, ó. Ó, primeiro pedal dele aqui, hoje com o grupo. É, esposa tá trazendo o marido, né? E não vai pedalar não, pra ver só se... Pois é. Depois. Aí, Gabriel também, de novo, indo lá. E hoje a gente vai pegar a leiteria. É, hoje vai... Hoje o chicote aguentar, estrala. Já fica lá bebendo leite. Já fica. E ó, você faz favor. Eu? Você. Nada de ser motorzinho de peba não, aí, não. Eu vou dar uma... precisa dar uma empurradinha nele, tá? E é isso aí. O... Você faz corpo mole, você vai ter que empurrar todo mundo. Não. Tem corpo mole não, não tem. Tá querendo aproveitar. Ó o solzinho, que coisa linda. Plantaçãozinha aqui de milho. Agora tá gostoso, mas a gente passou uma baixada. Eu ainda falei, caramba, Angélica, com o bracinho de fora nessa. Uma serração. Tava né? Frio, aquela parte tava frio. Tava frio? Tava. Arrependeu? O frio que trincou mesmo. E pedalando e ali o queixo batendo. E aí eu lembrei, como sempre, né? Da onde? Parecia o feriado que a gente foi, cara. O que é aquilo ali? Bom dia. Bom dia. O que era aquilo, rapaz? Frio da bexiga, né? É, lá ainda tava pior do que aqui, mas aqui também tava brava a coisa. Mas é isso aí. Estamos indo lá pra Montemor. Vamos ver o que gira hoje. Valeu. Valeu. Bota pra moer. Aí, vamos esquentar na subidinha. Caraca, agora esquentou tudo. Boa, Gabriel. Sim. Muito bem. Pessoal subindo. Aqueceu agora? Pra lá. Bora, Ana. Quer respirar um pouco, pessoal? Para, Ana. Cansou, Angélica? Bora, Ana. Bora lá.
acabamos de sair daqui da escolinha. Eles chamam escolinha, eu prefiro chamar de igrejinha, porque tem a igrejinha ali. Agora a gente vai pegar um baita descidão aqui e depois subida até lá o cruzeiro. Tem uma galerinha aqui atrás, mais uns ali na frente, e é isso aí.